jogo. Muay Thai, Box, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, o Scott Fight Grace Elite. Melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Scott Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749. Fisioterapia Physio One, Avenida José Faria da Rocha, 5369, Eldorado, Contagem. Não perca, semana que vem o segundo combate do território tupiniquim, desafio 4x4 Thai Boxing. Lucas de Jesus do CT Luiz Muay Thai contra Felipe Alemão da Baiano Team. Resultado da segunda luta entre Lucas Alemão
Vencedor